guess I don't pull I and say shagging drip nyem pema jonesh sundran do kandrom pe Sidhum,
Om Rahum Benzara Gurupemasi Dihum. Gurupemasi Dihum. Om Rahum Benzara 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 Gurupemasi Dihum. Sidhum. Om Rahum Benzara Gurupemasi Dihum. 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 Não capta ali. E não voltou? Telefonaram lá? Om Rahum Benzara Gurupemasi Dihum. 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 Om Rahum Benzara Dihum. Om Gate Gate Para Parasangate Ambudi Sohaunga Tegate Parangate Parasangate Ambudi Sohaunga Tegate paragate barasangate sohaunga tegate paragate barasangate Gatambuji Sohaunga Tegate Para Gate Para San Gatambuji Sohaunga Tegate para gante para san bonde soa tegate para gante para sanga te ambundi sohaunga te gante para sanga te ambundi Tegate
Coisa, depois eu vou abrir para uma conversa, né? Que é mais ou menos uma despedida, né? Eu queria lembrar esse aspecto, vamos dizer, um pouco contraditório do próprio caminho, né? Eu vou trazer essa reflexão para que a gente possa acolher essas diferentes partes do caminho sem se fixar e também sem rejeitar, né? Porque às vezes quando a gente rejeita, a gente perde a riqueza dessa abordagem, né? E se a gente se fixar, a gente fica trancado. Então é uma coisa curiosa, assim, né? Então, eu antes de entrar no tema mesmo, eu vou explicando novamente, né, por que que o caminho é um pouco contraditório. E esse fato da essa característica contraditória do caminho, que eu não expliquei o que que é, que eu vou explicar depois. Esse aspecto contraditório, ele vem da abordagem de Tirenzig, né? Tem propriamente outra forma, porque a abordagem direta, que é a apresentação de Samanta Bhadra, ela está feita, né? Ela aparentemente não tem solução, porque uma vez que a gente está completamente imerso no aspecto primordial, mas nós somos surgidos dentro de uma perspectiva dual, limitada, a partir dos 12 elos da originação dependente, surgidos por uma manifestação de avidya. Então, ainda que todos os aspectos dos 12 elos manifestem avidya e ao mesmo tempo manifestem o aspecto primordial, então eles estão naturalmente libertos, ainda assim surge a experiência da limitação, dos sofrimentos, das dificuldades, ela surge. Então, é como se Samanta Bhadra dá uma olhada, está tudo perfeito. Porém, tem aquele tipo de sofrimento, né? Então, tomando por base o sofrimento, surge a Tirenzig. Tirenzig vem, né, e com esse objetivo de ouvir os seres, alcançá-los no lugar onde eles estão. Aí vem isso, né? Uma vez tem que encontrar os seres onde eles estão, o método tem um aspecto contraditório, ou seja, ele vai andar por dentro de um caminho que dialoga perfeitamente, que pertence à aparência convencional, né? Então nós vamos usar os mecanismos convencionais para andar dentro do caminho que se dá dentro do mundo condicionado dos 12 elos da roda da vida, né? Não tem outro jeito. Se a gente rejeitar isso, não tem caminho. Se a gente se filiar a isso, nós estamos trancados.
E esse trancamento ele é sutil, ele é poderoso, porque parte do trancamento ele pode surgir como materialismo espiritual, ou seja, nós nos manifestando como seres espirituais dentro do mundo, né? E esse materialismo espiritual ele pode ter vários aspectos, né? Aspectos mais grosseiros e mais sutis. Os aspectos mais sutis do materialismo espiritual eles estão ligados a estados mentais, que pode incluir os vários tipos de meditação. Então, uma das coisas que eu aprendi com o Thiago do Rinpoche e me deixou bem preocupado, né, é o fato de que se a pessoa tem êxito na meditação, isso pode ser um problema. Eu não quero agora, já no final, trazer esse obstáculo para você. Mas não se preocupe, vocês não vão ter êxito. Não, não é isso, não é isso que eu estava dizendo, né? É que, é assim, se a pessoa tiver êxito na meditação, é um perigo. Se não tiver, aí está trancada. Então nós estamos numa situação um pouco difícil, né? Então se a pessoa tiver êxito e se fixar no êxito, deu. Se a pessoa tentar e não conseguir, deu. Então a nossa situação é bem difícil, assim, né? Bem difícil. Como? Isso, então nem tem o sucesso, nem não tem. Não, mas é isso, é mais ou menos isso, é o caminho do meio mesmo, sem nenhum extremo, né? Então é assim, por exemplo, a gente tem que fazer a prática. Fazer a prática. Mas, por exemplo, os estados que nós vamos obtendo dentro das práticas, eles podem parecer que em si mesmo eles são o resultado, mas eles não são o resultado. Esse que é o ponto, né? Mas se a gente não fizer aquela prática, a gente não se livra de uma série de obstáculos e não desenvolve habilidades para então poder ir adiante. É assim, mas a gente não pode se fixar. Numa imagem do próprio Dharma, assim, do Buda, ele diz: a gente está num caminho. Se a gente encontrar um lugar confortável, vocês evitem de montar um hotel, uma pousada, né? Um motel, que seria um caso pior ainda. Evitem de fazer alguma coisa desse tipo, assim, né? Vocês estão caminhando, não parem. É mais ou menos isso. Então, por exemplo, se a gente não caminhar, se caminhar e achar super bom aquilo, nós estamos caminhando. Agora, o aspecto consolador é que a gente caminhando, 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 nós chegamos num abismo e tchum, caímos e desaparecemos. Essa é a parte boa do. Vocês entenderam? É isso, é simples. A gente tem que cair num abismo da vacuidade, assim. Mas que também não é um estado. Isso é um pouco complicado, né? Mas é isso. Então, quando eu vou descrevendo esse ponto, é só para vocês ficarem desconfiados, assim, né? Desconfiados. Não se prendam. Os estados particulares que surgem na meditação, eles são chamados niyama. A gente podia pensar, Niyama é as visualizações, as coisas que aparecem, os estados particulares. Não, o próprio resultado da meditação, o estado particular correspondente à meditação, aquilo é o Niyama. Niyama é mais ou menos um nome feio aqui para os budistas, assim, né? Em português eles traduziram para Nyamis. Então a pessoa está lendo e fala Nyamis. Assim, o maior problema, a pessoa faz retiro, tem inhames de todos os tipos, assim. Tu queria gravar? Porque não falou aqui, ó. Bom dia. E a parte que eu falei é inútil, agora eu vou falar mesmo. Esse é um ponto. Mas aí vocês olhem a sutileza da coisa. Olha a sutileza. A gente primeiro tem que se tornar uma boa pessoa. Inútil. Se eu disser inútil, estamos perdidos. Mas em verdade, verdade, é inútil. Mas não é. Vocês entendem? É assim, né? Porque seria assim.
Se você não for uma boa pessoa, você cria tanta confusão que não consegue andar. Então nós temos que ser uma boa pessoa. Mas se vocês forem boas pessoas, não é suficiente. Isso não é. É muito mais do que isso. Então, se vocês imaginam, bom, eu vou me tornar uma boa pessoa, gerar méritos, fazer tudo direito. Isso é muito limitado, pessoal. Além do mais, quem não for uma boa pessoa também pode andar. Assim, nossos irmãos, por exemplo, podem andar, não tem problema. Ex-marido, ex-esposa pode andar, por mais horrível que isso possa parecer. Então, se as pessoas não são boas pessoas, elas também podem andar. Elas não estão mais longe nem mais perto. Devia ter uma lógica assim que não fosse assim, né? Eles deviam sofrer. Tem algumas tradições assim, no mármore do inferno, né? Passou um tempo, já não ouço mais essa expressão, mas eu lembro disso, né? Mas assim, a pessoa tem muitos exemplos, né? Gente que chegou perto do Buda com uma intenção terrível e o Buda fez aquilo girar e a pessoa tinha liberação. Então, esse não é o ponto, né? Mas, por exemplo, o caminho ele vai passar por isso, né? Se a pessoa, aí também se conta assim, as pessoas precisam ter motivação. Se não tiver motivação, como é que vai andar, né? Mas aí tem muitos exemplos de gente que não tinha motivação nenhuma. Tem até histórias assim do tipo, a pessoa atingiu uma liberação numa vida anterior, porque na vida passada ela tinha sido um porco que, assustado por cachorros, começou a correr em volta de uma estupa. E aí levantou um barro que bateu contra a estupa e tapou um buraquinho que a estupa tinha e consertou a estupa. E aquele porco enlouquecido, na outra vida, virou um praticante que atingiu a liberação. Hein? Assim, né? Aí, a minha sugestão é que vocês deviam correr em volta do templo. Vá que alguma coisa aconteça, né? Curioso, o porco passa por isso, mas o cachorro não. Pela história, o cachorro continua o cachorro. Então tem esse aspecto imponderável, né? Mas vamos supor, melhor a gente se transformar numa boa pessoa, né? Pode parecer difícil, parece uma tarefa impossível, mas se for impossível fazer o quê, né? Então continua com o mesmo jeito, assim. Mas mais importante do que isso, né? Se a pessoa não consegue se transformar numa boa pessoa, que tem uma aspiração de atingir a liberação. Isso é importante, né? Ainda que a pessoa que tem a aspiração de atingir liberação e vai empreender esse caminho, ela seja um ser luminoso, ilusório, né? Um ser de sonho, mas é o único ser que a gente tem para fazer o caminho, então nós vamos seguir, né? É assim. Aí, se a pessoa acalmou, estabeleceu relações adequadas, se ela não tiver uma mente concentrada, como é que ela vai andar, pessoal? Como é que vai andar? Uma mente aleatória? Não tem como. Então precisa ter uma mente que ouça. Siga. Então, essa mente que ouve e segue, ela é uma mente que filtra, que escolhe, que divide. É uma mente presa aos 12 elos. É uma mente que vai utilizar a vídeo como caminho. Ou seja, eu olho para uma coisa, não olho para outra. Mantenho o foco aqui. Assim. Mas tudo bem. Uma mente totalmente concentrada, ela perde o resto. Assim, ela vê uma coisa, perde outra. Situação grave. Provavelmente vai morrer atropelado numa estrada. Assim, né? Porque a pessoa está olhando para uma coisa, não vê o carro. Se for muito, muito concentrado numa coisa, melhora a mente de dono de casa, né? Que empurra com o pé o carrinho, mexe a panela e faz o tema com o filho sentado na mesa. Você já fez o exercício esse? Assim. Isso é uma mente, assim. Tchá, né? Com certeza. Como?
Sim, a mente masculina não. Com certeza. Eu quase respondi para Tatá. Felipe, responde, resolve essa. Concentrada é um problema, entende? Por exemplo, os homens têm essa tendência, assim, eles sentam concentrados. Na época tinha jornal, agora é o iPad, assim. Sim. Aí estão resolvendo os problemas do mundo, né? Sim. Os problemas de volta não importam muito, né? Os problemas do mundo aqui. É que importa. Especialmente série A. Então, a mente concentrada não tem caminho se não tem mente concentrada. Mas a mente concentrada, ela. Todo mundo vai sentir esse problema, né? Por exemplo, se você tem famílias e filhos, né? Mente concentrada é assim, a gente não vê as crianças, não vê a louça suja, a gente mantém o foco em alguma coisa, né? É importante que sempre tenha pessoas com a mente muito ampla em volta, arrumando, para que alguém possa manter a mente concentrada. Esse é o problema, né? Então, quem tem mente concentrada, ou vai cultivar isso, de modo geral, começa a simplificar a sua vida, né? Cada vez ter menos coisas, menos complicação para poder. Aí, no fim, a pessoa vai para um retiro. No retiro é um lugar bom para ter mente concentrada, porque a vida está super simplificada, né? Assim. Mas o que que a pessoa faz com a mente concentrada, né? Ups. A pessoa vai usar prajnaparamita. Tem que olhar com realidade essas coisas, né? É assim. Então, no mínimo, 12 elas de originação dependente. Que é a minha sugestão, né? Sugestão. Por exemplo, os 12 elos de originação dependente é uma sugestão clássica, assim, né? Antiga, assim, né? Modernamente ninguém mais fala muito dos 12 elos, assim, né? Só de vez em quando, assim. Mas aquilo é ensinamento do Buda. Então tem ensinamentos muito mais recentes, assim, né? Termos muito mais recentes. Mas eu acho os 12 elos. O que me chamou a atenção para os 12 elos não foram só os 12 elos, mas o fato que muitos mestres se referem aos 12 elos, né? Eles insistem que os 12 elos importantes entre eles Nagarjuna, né? Então eu acho isso realmente. Aí se nós vamos olhar, o próprio Buda diz, se você entender a originação dependente, você entende a mente do Buda. Então eu acho que vocês podiam tatuar isso. Já que não é possível selar, vocês tatuam. E o selar, a gente sela e esquece, né? Tatuar aquilo. Então, origem dependente, né? Origem dependente, quem entende origem dependente entende a mente do Buda. Isso é super importante. Ele mesmo dizendo, né? O próprio. Origem dependente não é exatamente os 12 elos, é a origem dependente, uma outra coisa. Então, origem dependente é como que as coisas surgem, pessoal. Quando a gente ouve sobre isso, começa a compreender, a gente começa a intuir a vacuidade, né? Vacuidade de luminosidade. Então, isso é super importante. Então, é assim, por exemplo, a gente pode voltar a esse ponto dos dragões aqui, né? A gente vê dragões. Então, essa visão do dragão, ou a visão do templo, que é um exemplo recorrente, né? Ela é uma visão, eu poderia dizer, sem base, né? O templo surge. Eu tenho esse conjunto de elementos aqui, mas aquilo que é templo é muito mais do que o conjunto de elementos. Aí tem muitos exemplos. Vamos supor, a pessoa, ela olha para a foto da ex-esposa, vamos supor, né? Aí,
A foto é a mesma. A foto é do tempo que era esposa, vamos supor, né? Ou a pessoa olha para a foto do ex-marido, né? É a época que era marido. Mas quando a pessoa olha agora, a foto é a mesma, só que alguma coisa mudou. Aquilo mudou num plano sutil. Então, essa existência das coisas no plano sutil é produzida pela originação dependente. Só que a gente não se relaciona com as coisas, a gente se relaciona com o plano sutil, sempre. A gente se relaciona sempre com uma imagem. Essa imagem, ela pode ter por base alguma coisa. Então é origem dependente. Então, na dependência da foto, eu vejo a pessoa. Mas a pessoa que eu vejo não é a pessoa. É uma imagem. Tanto que ela pode mudar. Ela vai mudando, vai mudando, vai mudando. Ainda que eu use a mesma foto. Assim. Então os lugares também. Os lugares mudam, mesmo que a gente use a mesma pedra. Eu estava lembrando que o Partenon de Atenas, ele explodiu porque os turcos que andaram por lá. Bom tempo assim, né? Os turcos usaram o Partenon como depósito de pólvora e deu um probleminha uma vez assim, explodiu aquilo. Bem, é dó, né? Assim, é dó. É mais ou menos como pegar um mosteiro de Samiã, encher de pólvora, usar como depósito. Depois aquilo dá um problema, explode. Pense. Eles não construíram para isso, né? Aquilo é o templo de Palas Atena. Palas Atena é Prajna. É assim, Prajna Paramita, templo de Prajna Paramita. Aí explode lá, os turcos explodem aquilo por um mau uso. Como é que eles olharam para aquele templo e viram depósito de pólvora? E o que que é mais elevado, depósito de pólvora ou o templo de Palas Atena? Eu acho que é mais fácil ver depósito de pólvora do que um templo de Palas Atena, né? Mas seja como for, os dois são construções da mesma substância. E essa substância é a luminosidade da mente. Então, a luminosidade da mente constrói. Os dois são construídos por originação dependente. Por isso que não tem uma predominância de alguma coisa, né? Não tem uma predominância. Os objetos são livres deles mesmos, as coisas são livres delas mesmas, porque elas surgem através da originação dependente. O que a gente vê nos objetos e nas coisas é surgido desse aspecto luminoso. Então, o aspecto luminoso é a origem, é originado desse modo, né? Origem dependente. Então, na dependência de um conjunto de coisas, eu faço surgir uma outra coisa que é livre. Portanto, aí eu consigo falar da vacuidade, né? Aí seja o que for que eu esteja, eu aponto. Quando eu aponto a base. Eu aponto para a foto, por exemplo. Mas eu não estou vendo a foto, pessoal. Não estou vendo toner. Não estou vendo proporções. Não estou vendo manchas. Eu estou vendo uma pessoa. Essa pessoa, ela não, ela é apoiada pela foto, mas a minha experiência é outra. Ela não diz respeito àquilo que eu estou vendo, né? Assim. Então nós vemos sempre muito mais do que está ali. Porque a gente vê aquilo que brota através da origem dependente. O aspecto mais importante desse fenômeno não é que a origem é dependente, é que a origem não tem base. A origem é luminosa. Assim, né? Então nós podemos pegar algo e começar a trocar o conteúdo e trocar a visão daquilo. Então as coisas como nós nos relacionamos, nos indexamos, elas têm essa característica. Por isso que a gente pode condenar ou pode salvar pelo olhar. A gente se relaciona não apenas individualmente, mas socialmente. E nós temos intersubjetividade, nós construímos mundos, construímos culturas que passam. Passam porque elas são luminosas. E se elas são luminosas, elas não têm substancialidade, elas são vazias, né?
Esse é o ponto, assim. Vazio significa, nesse sentido, que elas são livres, elas podem tomar outra direção, assim, né? Então, todas as aparências são vazias e luminosas. A gente pensa, bom, isso é o fim do fim. Mas não é. Não é. Coisa mais complicada. Então, se a gente se fixar em ser uma boa pessoa, nós estamos longe disso, né? Se a gente se fixar em estados particulares da mente, que a gente está treinando para manter a concentração, nós estamos longe. Se a gente agora se fixar no aspecto da vacuidade e luminosidade, nós ainda estamos longe. Porque aí eu ando um pouco no caminho, aí aquilo muda. Tu começa a falar de uma outra coisa. Então agora, quando tu vê a vacuidade e luminosidade, tu começa a falar de uma outra coisa. Mas tu te dá conta, assim, por exemplo, tudo aquilo que tu te relaciona surge e cessa. Os estados mentais, incluindo a contemplação da vacuidade, tu olha aquilo, daqui a pouco tu olha para o lado e começa a fazer uma outra coisa. Então a mente, ela não. Aquilo são niyamas, estados de absorção particulares. Então, não, aquilo não tem solução. Tá certo que em cada etapa do caminho, a gente tem uma tendência a reificar a etapa, né? Então a gente tem a tendência, bom, eu acho que tudo se resume ao ser uma boa pessoa. Tudo se resume a eu ter a mente. Eu tenho a mente. Aquilo é tudo. O que o Buda manifestou? O Buda era uma boa pessoa. Ele manifestou a bondade universal. Perfeito, então resolveu. Não, o Buda tinha uma mente super concentrada. Uma vez ele estava tão concentrado que o sol parou. Tudo bem. Eu não consegui ainda. Aí a questão, não, a concentração é insuficiente, você tem que ver a realidade como ela é. Uau, vacuidade. Agora sim. Aí surge essa questão. Se as coisas são vazias, como é que elas aparecem, né? E sempre tem alguém para falar alguma bobagem desse tipo, assim, né? Estragar a coisa, né? Aí tu olha, bom, então aquilo. Então a gente descobre que tem, ainda que as aparências elas flutuem, e elas flutuam, ainda que as aparências flutuem, existe uma natureza que está presente numa aparência, está presente noutra aparência, está presente noutra aparência e noutra, está presente em qualquer uma delas, porque é o princípio da manifestação luminosa. Então, a luminosidade está incessantemente presente em qualquer uma das aparências, inclusive nas pessoas que não são lá muito civilizadas, assim, não são muito boas, né? Então, mesmo não sendo boas pessoas, elas constroem realidades luminosas, elas botam pólvora dentro do Partenon. Mas tudo bem, elas inventaram aquilo. E aquilo é sustentado pela luminosidade da mente. Então tem alguma coisa que produz aquela luminosidade da mente. Ha! Então, por baixo das construções vazias e luminosas, tem uma central de produções. Então, ainda que as obras mudem, a central de produções está lá. Aí tem uma questãozinha. A gente vê, ah, o vazio luminoso tem o princípio o princípio luminoso da realidade. Mas aí tem um detalhezinho ainda, né? Mesmo que quando aquilo é construído, aquilo não é construído abandonado. Aquilo é construído e calmamente sustentado, sem que ninguém perceba. Não só a luminosidade ela não aparece, como a vacuidade não aparece, como a sustentação não aparece. Então isso surge, né? Aí, pessoal, já continuo aqui. Então a gente começa a olhar uma outra coisa agora. Começa a olhar uma outra coisa. A gente descobre, por exemplo, que o aspecto dual da realidade, que é o surgimento dos objetos,
Ele é dual porque quando surge o objeto com uma cara, quando surge a luminosidade apresentando um objeto de um certo jeito, surge um observador que olha daquele jeito. Então aquilo é o surgimento coemergente, né? Então tu descobre que as coisas não surgem apenas. Surge o observador junto com a coisa. Se o observador não estiver junto com aquilo, não tem como surgir aquilo. Esse ensinamento super importante, né? Então, quando as coisas surgem, não surgem apenas as coisas, surgem os observadores daquilo, né? Então, no mesmo fenômeno, então isso é chamado coemergência. Então, a luminosidade produz isso, né? Ela produz essa manifestação. Mas a gente descobre que a luminosidade, ela produz essa manifestação e sustenta essa manifestação. Mas a luminosidade mesmo, esse processo que nós vamos chamar natureza primordial, que está por baixo, que exerce o efeito da luminosidade, essa natureza primordial, ela mesma faz surgir o objeto e o observador. Portanto, ela não está dividida em objeto e observador. Ela produz objeto observador. Ela produz objeto observador e pode produzir outros pares de objetos observadores. Se a gente ficar preso na noção dual, a gente poderia dizer mesmo objeto. Por exemplo, no mesmo templo, em diferentes momentos, eu posso produzir diferentes objetos observadores e assim eu vejo diferentes conteúdos naquilo que eu chamaria templo, que aí vai virando outra coisa. Mas na base disso, nós vemos que há um princípio móvel, há alguma coisa que aciona, mas ele mesmo não está dividido em objeto observador, porque ele produz os pares objetos observadores. Assim, não vai o ponto último, ou seja, esse aspecto primordial, ele nunca vai surgir como um objeto a um observador. Porque ele mesmo é alguma coisa que vem antes do objeto observador. Então, isso nós entramos no âmbito não dual. Só que esse âmbito não dual, ele é assim, ele ultrapassa todas as práticas anteriores, que eram práticas de um observador, olhando coisas e tirando conclusões ou direcionando a mente a partir das coisas que vê, que é a prática dual, né? As práticas duais, que incluem todos os tipos de meditação fabricada, como se chama, né? Então, aqui nós estamos indo em direção a isso. Aí nós olhamos isso que é natureza primordial. Aí a gente pensa, perde tempo. Com certeza. Porque eu estava tentando encontrar um estado e me fixar no estado. Inútil, pessoal. Além do mais, o aspecto não dual não precisa ser cultivado nem segurado, porque ele está ali. Além do mais, eu não preciso nem ter uma fixação, um tipo de experiência e não a outro, porque seja aquilo depósito de pólvora ou templo de Prajnaparamita, Palas Atena, os dois são construções luminosas, né? Então eu posso pegar o exemplo do depósito de pólvora e dizer: o depósito de pólvora é luminoso e brota com a mente louca das pessoas que estão no meio da guerra. Esse é um par. Aquilo é surgido, mas esse surgimento ele se dá a partir de uma base livre. Essa base livre, ela se manifesta não apenas no depósito de pólvora, mas também no Partenon. E se manifesta em qualquer outra construção. Ela está ali. Então eu não preciso escolher a construção que eu estou olhando. Nem preciso me fixar num tipo de construção específica. E nem tenho que fazer força. Porque seja qual for a aparência, o aspecto primordial está presente, né? Assim. Mas aí, é assim,
Isso é uma visão, né? Mas ainda assim eu posso estar descrevendo isso através de uma abordagem separativa, dual, discursiva, que surge por dentro de uma mente contaminada. Então a prática, a partir desse ponto, é deslocar a operação da mente para dentro da região não contaminada. Então, a partir da mente não contaminada, que é não dual, brota uma sabedoria natural sobre as aparências, né? Tal como elas são. E surge essa possibilidade, essa visão de uma presença incessantemente disponível e atuante na multiplicidade das aparências. Sendo que essa presença, ela não é corruída pelo tempo, porque o tempo pertence à categoria da dualidade. Então, em algumas vezes, isso é chamado corpo de juventude. Assim, que é o Gengis Khan estava buscando isso. Aí eles deram um jeito de invadir o Tibete lá, buscando essa coisa, né? Foi o que causou a conversão dos mongóis ao budismo, né? E levou o budismo para dentro da China. Assim, quer dizer, o budismo tibetano para dentro da China. É assim, pessoal. Então, isso foi antes do surgimento de Portugal, né? Ele já andava com essas questões. Isso é antigo, né? 1200, 1300, por aí. Essa é a história na China, né? Mas a história a história na Índia é muito anterior ainda, né? Anterior. Então é assim, aí tem várias partes desse caminho, né? Por exemplo, se esse aspecto não dual, algumas meditações elas aconselham a pessoa a olhar para o céu, assim, né? Porque o céu ele não tem propriamente um significado, né? Também se a pessoa olhar para o céu com o olho de cientista, é capaz de ganhar alguma coisa, ganhar um prêmio Nobel, alguma coisa, descobriu. Mas aí, infelizmente, não atingiu a liberação, né? A pessoa encontrou, inventou uma outra coisa, né? Mas esse olhar para o céu, o espaço, ele é a apresentação direta da natureza livre. Só que é uma natureza livre e viva. Os tibetanos, eles têm essa meditação voltada para o céu, assim, né? Aqui, especialmente para o Nordeste, o pessoal usa um pouco isso, assim, vai para a praia. E não é bem compreendido, né? Não é bem compreendido. Aí são criticados pelo pessoal do Sul, que inventa de trabalhar, só olha para baixo e trabalha, trabalha, trabalha. Como se aquilo fosse mais elevado, né? Mas com certeza, né? Vocês já olham o estado de uns e outros, né? Uns tensos e outros relaxados, né? Ah, olhar para o céu é tudo de bom, assim. Então tem esse ponto, né? É muito incrível, né? A gente também pode olhar para o céu como o céu noturno, né? Uau, isso aqui é grande, né? Pô, olha lá a quantidade de estrelas, né? De mundos, né? Mas mais importante do que as estrelas é o espaço vazio amplo, né? Espaço vazio amplo, Dharmakaya. A gente só consegue ver o espaço vazio porque a gente tem o espaço vazio. Se eu estou olhando o espaço vazio, surge um par, um observador,
Reconhecendo o espaço vazio. Então, seja qual for o tipo de experiência dual, mesmo a da vacuidade do espaço vazio, essa experiência dual é propiciada por uma natureza livre da mente, luminosa, incessantemente presente. E aquilo que a gente vê de modo dual é impermanente. Aquilo surge, daqui a pouco toma um outro rumo, vai tomando um outro rumo. Mas quando aquilo toma um outro rumo, o que que acontece? É outro par sustentado pela luminosidade da mente. Então, por baixo, que é o aspecto secreto, tem algo incessantemente presente. Enquanto a gente tomar refúgio em qualquer coisa dual, frustração certa. Se a gente rejeitar os aspectos duais, a gente está rejeitando o aspecto luminoso que sustenta e está presente naquilo. Então a gente reconhece esse aspecto último e dissolve a necessidade de ficar pensando sobre isso. Repousa nesse aspecto livre. O Cleto veio só ouvir isso. Ele ouviu e foi embora. Então era isso que eu queria falar agora nesse finalzinho, assim, nossa despedida, né? Então lembrar essas categorias assim, de ensinamento, né? Que a gente vai ouvindo uma parte, que é a culminância de uma outra, aí aquilo conduz para uma outra. E a parte final não tem prática. Frustração completa. A gente aprendeu todos os jeitos de praticar, agora a gente é capaz de ficar. Pá. Agora não precisa mais. Ah, não é? Ah, tá. Não só não precisa, como nunca precisou. Eu aconselho vocês a pegarem essa parte final, assim, nunca precisou. Então já nem pratica. Simples. Não peguem essa parte, por favor, e cortem e botem ela. Agora experimente não praticar nada, experimente deixar tudo solto para ver o que que vai dar. Experimente não serem boas pessoas, não serem concentrados. Experimentem isso para ver. Curiosamente, né? Agora sejam bem concentrados, sejam virginianamente bem concentrados para ver o que que vai dar. Essa coisa não é fácil. Aquilo realmente, né? Se fosse fácil, estava todo mundo lá, né? Por outro lado, não tem como se perder, pessoal. Sempre tem uma outra. A gente só transmigra, né? Dá um grande problema no lugar. Natureza primordial não tem como. Ela é insubmergível. Ela mesma cria as outras realidades. É tipo jogo de computador. Morreu, aperta um botão, começa de novo. Nova fase. Assim. Todas as crianças aprenderam que a morte não existe, é só. Continuando. Então, está tudo explicado. Falta mais nada. Eu vou deixar um espaço assim para alguma pergunta antes da gente se despedir, né? Para vir lá de Belém, para descobrir que não tem nada para fazer. Isso é terrível, né? Lá em Belém tem muito para fazer, né? Agora chega aqui e descobre que não tem nada para fazer. Aí volta para lá, deixou tudo atrasado lá. Deu tempo. Acho que no final
do retiro, vou ganhar essa cuia. Tô brincando. Preciso de cuia, né? Dá muito trabalho ter uma cuia, tem que botar erva, arrumar água. Ele viu assim, né? Eu nunca tomo chimarrão, só em retiro, né? Bom dia, onde Lamar. É que está o microfone? Aqui. Voltando àquele exemplo de ontem de manhã, do oceano e das garrafas. Sim. O Einstein era uma bela garrafa, né? E acreditando ser uma garrafa, ele produziu bastante méritos, teve bastante determinação, foco. E se ele tivesse consciência que essa garrafa era porosa ou simplesmente não existia, será que ele teria produzido tantos méritos? Eu acho que não. Ele precisava ter essa ilusão, senão não ia... É assim, né? Aí ele vai gerando uma busca de um sentido último, né? O cientista, de modo geral, busca isso, né? Busca uma explicação última, né? Então ele vai gerando isso, assim. Ele vai encontrando coisas a partir dessa busca dele. Se ele acreditasse que não havia isso, ele não teria desenvolvido a ciência nesse sentido, né? Eu acredito assim, né? Então, para ele seria melhor então não ter consciência disso. Para ser um cientista, qualquer coisa limitada que a gente resolver desenvolver, se a gente não tiver uma crença naquele aspecto limitado, é mais difícil um pouco, né? Mas é possível. Como, por exemplo, alguém que cria um filme, né? Ainda que aquele argumento não seja verdadeiro, a pessoa produz algo, né? Então, o cientista, ele também pode investigar. Os cientistas, originalmente, eles não achavam que eles estavam encontrando verdades. Eles estavam descrevendo coisas desde uma certa perspectiva, assim, né? O mesmo Einstein, ele não tinha uma sensação de que ele estava lidando com verdades, realmente, assim, né? Ele tinha uma percepção, ele descrevia, ele fazia uma descrição do que ele via, né? Então, nesse sentido, os cientistas podem fazer a descrição, encontrar as coisas sem ficar presos a imaginar que aquilo é um sentido final de tudo, né? É possível, assim. Como, por exemplo, a pessoa pode gerar um livro sobre a lógica matemática do jogo de xadrez. Pode. E ainda assim, ela não precisa pensar que o jogo de xadrez é cósmico, galáctico, né? A pessoa vê que aquilo é um âmbito construído de realidade. Mas ainda assim, talvez tenha até mais sabor descobrir que dentro de um âmbito construído surge uma lógica matemática e um processo. Aí tem um software que é vantajoso, aí tu descobre outro software que é melhor ainda do que aquele para jogar, né? Então existem muitas formas de jogar xadrez, assim. Elas têm até nomes, né? Elas têm nome de como que tu determina a abordagem que tu vai utilizar, né? Aí a gente vai pensar, bom, essas abordagens, elas pertencem, elas são leis da natureza. Elas não são leis da natureza. Eu olho aquilo com um conjunto de condicionantes, eu vejo aquilo aparecendo. Tem mais uma até que tínhamos visto. O que que... Até eu perguntei para algumas pessoas, até gostei da resposta, mas eu gostaria de ouvir do senhor. O que que organiza as leis do universo se tudo é vacuidade? É mais ou menos isso como a gente está olhando aqui, né? A originação dependente? A originação dependente determina os condicionantes. A partir dos condicionantes, as leis de tudo aquilo que está operando por dentro do condicionante, elas surgem. E o que organiza a originação dependente? É a mente livre, é a natureza luminosa e vazia, não dual, que nós vamos chamar a base primordial. Por que que ela organiza a originação dependente? É que a base primordial, ela cria a dualidade objeto e observador, ela cria o observador. Então o observador, ele fica naquele ponto ali, ele é uma criação, né? Então quando nós estamos seguindo o caminho do observador, a gente vai até o ponto que a gente diz, existe uma base primordial. Mas essa base primordial, quando nós estamos falando,
ela é dual conosco. Então, isso é chamado professor Dharmakaya. O professor Dharmakaya não passa daquele ponto. Né? Então, por exemplo, a linguagem de eu ter um objeto, aí eu sou um observador, aí eu vejo um objeto, eu pergunto, esse objeto vem da onde? Essa é uma lógica que funciona dentro do aspecto dual. Mas a gente vai indo com o aspecto dual, a gente vê que esse aspecto dual ele chega num ponto. Por quê? Porque existe um princípio que está incessantemente operando, luminoso, que produz as múltiplas realidades duais. Mas ele mesmo não é dual, ele não está preso nisso, porque ele produz o objeto e o observador. Então, nenhum observador que surja, ele surge sozinho, ele surge junto com seus objetos. Então, esses objetos, eles nunca são a base primordial que produz objeto e observador. Aquilo é um objeto, simplesmente. Então, existe um outro nível de realidade, que é chamado não dual. Dentro dessa realidade não dual, a noção de onde é que ela vem, ela já não vem ao caso, porque eu retorno para a realidade dual para poder fazer a pergunta, entende? Então, quando eu faço uma pergunta, eu nunca é uma pergunta livre, uma pergunta que pertence ao jogo onde eu estou jogando. Então, eu não tenho como falar. Né? É assim, por exemplo, o rei, a gente se coloca no lugar do rei do jogo de xadrez e pergunta, de onde é que surgiu esse tabuleiro? Dentro da perspectiva do jogo, tu não encontra. Não tem. Não vai encontrar. Então, essa é a limitação desse ponto. Então, nesse lugar, termina a investigação filosófica. Ela termina esse ponto. Né? Então, essa é uma questão que ocorre se a gente imaginar na filosofia natural que o mundo é separado dos observadores. Nós surgimos aqui com o mundo incessantemente presente. Então, aí é justo a gente pensar, mas esse mundo ele vem da onde? Esse mundo vem do Big Bang. E o Big Bang vem da onde? De um Big Bang anterior. E o anterior vem de onde? Ah, do grande Big Bang do início de tudo. E esse bang, grande Big Bang do início de tudo vem do quê? Né? Então eu me coloco como um observador, sempre olhando um objeto e perguntando, e esse objeto, então, que é o início de tudo, de onde é que ele vem? Aí eu posso me colocar infinitamente dentro disso. Né? Mas o budismo ele vai até um ponto onde a pessoa realmente entende, né, e vê esse aspecto não dual que está antes de qualquer uma dessas posições de objeto e observador. Porque essa manifestação não dual, ela está presente em qualquer dualidade e a gente entende que as múltiplas dualidades e perspectivas, elas surgem sem uma precedência uma em relação à outra. São mundos que vão surgindo. Mas eles são a manifestação desse aspecto que eu, quando eu estou na dualidade, eu vejo que tem isso. Mas eu, quando nós estamos dentro dessa característica não dual, aí não tem pensamento. Porque o pensamento ele está ligado à combinação de aspectos pré-existentes. Aí você está dentro desse aspecto que é livre e sem conteúdo, vazio, como descrito pelo Prajnaparamita, né? Pela experiência dos Budas, dentro desse lugar tu não tem nada para ancorar, tu não tem como surgir como... Não há dualidades, não há elementos ali dentro. Se houver elementos, tem um observador dos elementos, mas ele não há elementos. Então, isso é a prática fundamental da presença além do tempo. Assim, então, é como assim, o mundo ele não tem uma linha temporal. O que tem linhas temporais são as bolhas de realidade que surgem. Os universos construídos, eles têm essa linha temporal, né? Mas os universos construídos eles não têm base, então eles estão em constante transmutação transmigração, assim, constante. Em permanência é a lei disso, porque não há uma fixação. O que tem por base é um aspecto atemporal, além do tempo, e não dual. Que a gente não vê porque a gente vê isso, a gente vê o resultado disso. Então, na perspectiva budista, por exemplo, é como se Deus Criador, se quiser chamar isso de Deus Criador, ele não é antropomórfico e nem está no início de tudo. Ele é incessantemente presente. Esse é um aspecto, incessantemente presente. Né? Ele é misterioso, ele não é penetrável. Por quê? Porque se ele for penetrável, tem alguém que penetra. Esse alguém é dual com aquilo que é visto. E esse é um aspecto não dual. Então, é
nós temos uma barreira, tem um portal da não-dualidade. O Einstein ter gerado mais méritos, isso é irrelevante, né? Isso é só uma visão condicionada, né? Por exemplo, as leis da natureza, incluindo as perspectivas todas da relatividade, da física quântica, todas elas são construções dentro de um mundo, né? Assim, então, do mesmo modo que a gente pode estudar os vários tipos de abertura e ataque e defesa no xadrez, aquilo não altera o universo, aquilo altera o universo do jogo. Eu acho que é muito justo a gente olhar com muito cuidado como que as leis aparecem, como a decorrência de um conjunto de pressupostos, que é uma estrutura, os pressupostos são essencialmente uma estrutura de alaya vijnana. Eu até viria assim, por exemplo, socialmente, né, vocês vão encontrar diferentes abordagens de teorias sociais, assim, teorias religiosas, teorias políticas. Se aplica sobre o mesmo universo de pessoas. Então eu tenho um universo de pessoas, diferentes abordagens. Eu posso também imaginar o universo das crianças, eu tenho diferentes pedagogias possíveis. Todas elas funcionam mais ou menos, tem uma explicação completa como é que as coisas têm início, meio e fim. Né? E elas têm leis ali dentro. E aquilo aparentemente funciona. Né? Mas elas não esgotam a questão. Elas são abordagens. Então, na ciência, as múltiplas abordagens também não esgotam. Elas são usadas, e aquilo tem uma validade, e mais adiante a gente tem outras visões, e eventualmente eu posso trabalhar até com várias visões que são um pouco, são excludentes, eventualmente, né? São diferentes, mas elas se complementam. Isso é que o Niels Bohr, essa conclusão eu achei assim, maravilhosa, né? Do Niels Bohr, porque ele não trabalha com a noção de uma única verdade. O Niels Bohr vai trabalhar com a noção da complementariedade entre diferentes visões, que naturalmente são sempre parciais, mas elas em conjunto, mesmo que elas tenham aspectos excludentes, elas terminam dando conta da multiplicidade dos fenômenos, porque uma única abordagem não dá conta de tudo. No campo das doenças, isso também se aplica, porque a gente pode usar diferentes abordagens e elas um pouco se complementam. Né? Então a pessoa faz quimioterapia, mas faz cirurgia e faz yoga e toma medicina chinesa e faz acupuntura. Aquilo tudo, a pessoa passa por isso, né? Pode ser melhor do que simplesmente fazer quimioterapia. Né? Então, essa é a visão da teoria da complementaridade da física quântica, ela tem esse aspecto, né, de pegar diferentes teorias, que são diferentes abordagens, e elas têm uma área que elas superpõem, tem uma área que elas descrevem outras coisas. Então, por exemplo, a acupuntura tem uma outra forma de raciocinar, né? A medicina chinesa tem uma outra forma de raciocinar. A fisiologia é outra. Aí tu pega o corpo humano, a fisiologia do corpo humano é diferente, é outra. Tem uma, eu não vou discutir a fisiologia da abordagem biológica, né, que é usada pelos cientistas, assim, que é baseada nos órgãos, aquilo funciona também. Né? Aí eu posso, a medicina, a abordagem naturopata, ela privilegia muito o raciocínio pelas células. Tu vai trabalhando as células, vai nutrindo as células, vai melhorando. Assim, né? Aí tem uma abordagem que é uma abordagem de engenharia, que é super útil, ou seja, tem que manter todos os canais tudo funcionando, assim, as veias funcionando, tem que manter tudo, não pode manter nenhum tipo de entupimento em lugar nenhum. Isso é uma abordagem de engenharia, assim. Ele é super útil. Aí tu está lá todo cheio de acupuntura, aquilo lá, tudo, entope uma veia. Aí tu faz o quê? Chama Rotohutter. Liberou. Assim. Mas aí tem uma abordagem que é assim, se tu tiver a mente clara, lúcida, movimentar a energia. Mas que energia que movimenta? A energia. Não me pergunte que energia é essa, mas é a energia. E por onde é que ela se movimenta? Ela se movimenta pelos canais. E os canais estão aonde? Os canais estão. Não me pergunte aonde.
Ainda que não tenha canal e não tenha energia, a energia se movimenta pelos canais. Entende? Aí se a pessoa estiver equilibrada, é muito melhor. Se a pessoa tiver maus pensamentos, já dá problema. Então, é uma outra abordagem ainda. Aí a pessoa tem problemas recorrentes de saúde, aí tu olha, não, a pessoa tem, não sei bem o que, se eu cortar tal coisa, melhora. Em primeiro lugar, não vamos cortar nada, né? Se a pessoa mudar a paisagem da mente, a bolha onde ela está andando, a estrutura do corpo começa a operar de outro jeito. Eu digo, ah, bom, isso é crendice, com certeza, né? Só que não é. O corpo reage naturalmente ao ambiente, à bolha onde está. Assim, vocês pensarem, se fazer um exercício criativo, assim. Salada de brócolis. Churrasco. Linguiça frita. Pizza. Tem uma alteração no corpo, assim, se vocês visualizarem cada uma parte. Ainda que não tenha nada ali na frente, aquilo é a bolha, né? A bolha, a pessoa, salada de agrião. Salada de chuchu. Que maravilha. Água na boca, né? Certeza, sim. E uma receita, chuchu cozido com salsinha. Oh. Tem gente para tudo. Hoje, domingo, vai ter uma chuchuzada. Quando o Felipe for lá em casa, eu já sei o que eu vou servir. Lama, aqui. Por favor. Por favor. Gostaria que o Lama falasse para a Sangha uma prática em meio à terra pura que derradeiramente fizesse a transição do vagalume para o estágio do farol que não se apaga mais. Isso. Como fazer isso, né? É assim. Se a pessoa repousar nessa natureza, se ela localizar isso e se livrar dos estados particulares, da aspiração para estados particulares, ela se livra do vagalume, porque o vagalume são estados particulares. Assim. Se a pessoa realmente recorrer e abandonar a prática, né? Essencialmente, isso seria não meditação, né? Não meditar. Quer dizer, meditação não é não meditar. É a meditação da não meditação, né? É assim. Mas a não meditação, ela corresponderia a não gerar um estado parcial, particular de mente. Então, o estado, quando a pessoa repousa, ela relaxa na condição não elaborada, porém lúcida, ela está num lugar que é o farol. Mas quando a pessoa se desloca para dentro de uma posição construída, seja lá qual for, mesmo meritória, ela é impermanente, porque ela surge e depois cessa. Né? Ela é um niyam, inevitavelmente. Ela é um estado que vem de uma concentração da mente. Assim. Aí aquilo surge e cessa, surge e cessa. Né? Que é a nossa situação. Vocês olham o que acontece com a nossa mente. A gente vai para cá, vai para lá, vai para cá, vai para lá, vai para cá. Vai lá. Esse é o exercício. Mas se cada uma dessas circunstâncias que a gente se desloca é um estado luminoso, é um par. O objeto observador, o objeto luminoso e o observador luminoso que brotam como manifestação natural de uma base primordial que é vazia, sem conteúdo, mas ela brota produzindo conteúdos e observadores dos conteúdos. Como alguém que pensa o que eu vou fazer nas férias. Aí a pessoa desloca. Aí eu posso localizar, no meio daquilo, eu encontro um estado particular e paro. Aí daqui a pouco aquilo apaga. Aí eu saio. O vagalume. Né?
Agora, como os bodhisattvas estão em meio ao mundo, eles podem manifestar essa mente sem abandonar a base. Isso é o nono passo, é o Tathagata. Ele é como o Buda, que andou pelo mundo, mas ele não oscilou. Ele não perdeu a lucidez, ainda que ele falasse dentro dos mundos das pessoas. Aí é o estágio seguinte ao farol. Aí o último estágio, a nuvem, Dharma Mega, condição do Buda. Né? Então, essa condição do Buda, ela, o Longchamp, ele vai descrever que é o reconhecimento da realidade como nuvens. Mas, numa outra abordagem, é o Buda manifestando a mente dele inseparável de Dharmakaya. Ele é dissolvido em Dharmakaya. Né? Ele em Dharmakaya. Ele nunca foi outra coisa e ele não se desloca mais em Dharmakaya. Né? Então, ele produz o benefício a partir de Samantabhadra. A gente entende Samantabhadra como o grande oceano, como o espaço incessantemente disponível. Né? Então, esse é o Parinirvana do Buda. Em outras palavras, o Buda foi. A última expressão dele é assim, fui. Calor, né? Lama, eu queria agradecer a todos, primeiro o senhor e o Gustavo, que é através dele que eu estou aqui, e dizer Gustavo que Gitti. E dizer que ontem foi um dia muito emocionante. Nunca vi uma cerimônia tão linda, com tanta organização em tão pouco tempo. É, né? E que o pessoal, né? Muito bom, uma energia maravilhosa. E que o pessoal daqui realmente está de parabéns. E todos os seus representantes em cada SEB são muito bem escolhidos, porque eu vim com tanta pergunta e só tenho que agradecer, porque tudo que eu precisava, eles me responderam. Até o mineirinho, que eu conheci mais em São Paulo, muita esse coisa ele, me explicou. Então, eu saio realmente daqui bem diferente, nunca imaginei que eu ia conseguir ficar 10 dias assim num lugar que sentada no verde, chão. Não, sentada no chão eu costumo tudo meditar. Bem. E já sentei 33 anos fazendo yoga, mas eu nunca consegui ficar em lugar só de campo. Eu não sei se é trauma de falta de imaginação dos meus pais, que todo fim de semana a gente tinha que vir para o Cantegril fazer piquenique. Então, eu não fico em hotel, fazenda, nem 2 dias. Nunca consegui ficar. E aqui não senti vontade nem de ir embora. Então, agradeço a todos vocês. E foi um momento muito especial na minha vida. Bem-vinda, viu? Acho que vocês inspiraram também as pessoas todas aqui. Vocês sentaram na frente, dignos, obedecer o horário, não era o caso geral assim, né? Você se mantiver. Aquilo foi muito bom. Eles puxaram assim com a presença deles, né? Foi maravilhoso. E sempre com o olhar atento, né? Não vi nenhuma vez dormir assim, como olhando em volta assim. Muito bem, muito obrigado pela presença de vocês assim. Lama, tem um pouco a ver com o que o Lama explicou hoje de manhã, se o Lama puder comentar mais. É uma das preces que a gente lê no Tsogi, a primeira linha diz assim, as substâncias do Tsogi são prazeres sensoriais, que são a exibição que ornamenta a sabedoria primordial. É. De que forma que os prazeres sensoriais são ornamento da sabedoria primordial? Por exemplo,
O templo aqui não é um prazer sensorial, né? É o templo. Mas os prazeres sensoriais também, eles são vazios. Tem gente que gosta de pimenta, tem gente que não gosta. É assim. Tem gente que gosta de churrasco, poucos. É, tem gente que não gosta. Assim, né? Por exemplo, o pele está curado agora. Né? Assim. Tem gente que gosta de chuchu com salsinha. Né? Agora, o Luiz Felipe chamou o karma. Então esse é o ponto, assim, aquilo é vazio luminoso. Então a prática não é nem rejeitar o sabor e nem se filiar ao sabor e nem se apegar ao sabor. A prática é ver como que aquilo não tem base, mas aquilo surge e opera. Né? Eu acho que é muito parecido, as coisas cognitivas são mais fáceis de ver assim. Né? Não sei, né? Por exemplo, tu olha um jogo parece que tem um sentido lógico, tu olha para aquilo, aquilo tá, dá para entender, entende? Mas não é, aquilo tudo é convencional, construído, luminoso, vazio. A realidade daquilo é que existe uma natureza livre que pode se manifestar como observador e dar aquela naturalidade. Né? No alimento é a mesma coisa. Nós surgimos também, surge esse par na relação com o alimento. Né? Se aquilo é prazer sensorial ou é aversão sensorial, é a mesma coisa. A prática acontece quando a gente percebe isso, quando a gente olha as preferências na frente do prato ou na vida e percebe que isso está acontecendo. E vê o surgimento da originação dependente, que é o significado de cada uma daquelas coisas. Aliás, no caso do alimento, a gente não raciocina, né? Exceto se a pessoa for um macrobiótico, ela diz, não, aqui é excesso disso, aqui é muito disso, um pouco daquilo. Né? Alguém dentro da naturologia também olha, não, aqui quando for metabolizar isso, ele vai drenar tal coisa, vai diminuir o cálcio, vai aumentar, não sei bem o que. Então eles começam a olhar assim, né? Dentro daquela loucura. Assim. Aí, então isso seria um raciocínio, mas nós, de modo geral, a gente tem um... A gente tem um comportamento mais parecido com as crianças, assim, né? As crianças olham, aquilo brilha. Assim. Nesse nível de prática, o gostar e não gostar não é um problema, né? É, não é. Se tu tem apego ou aversão, não é a questão. Não é a questão. A questão é a falta de base para apego e aversão. Ou seja, a base luminosa de apego e aversão. As crianças, elas são ótimas nisso, assim, porque elas também olham uma coisa super maravilhosa, botam aquilo na boca e falam, isso aqui eu não quero. Assim, né? Assim, né? Aí surge a Ju, lá em Santa Catarina, que era a Ju daqui, né? Ela fazia vários tipos de traições, assim, né? Por exemplo, fazia o doce igual, assim, a feijoada igual, assim, e ficava olhando assim, a pessoa vai comer aquilo, não era, né? Mas parecia, né? Então a pessoa, feijoada de chuchu, aquilo é super bom, assim, né? Aquilo é igualzinho. Assim, né? Então, aí também a pessoa, por exemplo, pega a proteína de soja e vai chamar de carne de soja. Né? Aquilo não é carne de soja, aquilo é proteína de soja. Né? Aí, mas eles já fazem com aquele formato porque aquilo mais ou menos engana. Né? Uma cebolinha, eu tenho umas receitas para aquilo. Assim, né? Aquilo fica, deve ficar bom. Então a gente tem uma. Aí vem os macrobióticos e dizem, não é que você precise disso, você precisa de uma coisa yang. Se você comer uma coisa yang, aquilo substitui, desaparece a aflição por comer carne ou comer qualquer outra coisa. Você não quer nem comer carne, nem comer queijo, nem comer nada disso. Você só precisa de uma coisa yang. Então a forma como a gente prepara o alimento, a gente começa a yangizar o alimento. Então é melhor, porque quando tu come aquilo, tu se sente satisfeito no mundo. Então essa é uma dimensão que não é lógica e não é nem visual. É uma dimensão que tem uma outra característica operativa assim, também. Mas ela também é vazia, né? É luminosa. Assim, né? Assim. Então a gente vai olhando como que isso brota, né? Como que essas coisas brotam. Assim. Então o ponto principal é localizar a base
a partir do qual as coisas então aparecem. A gente não, nem se filia às coisas como aparecem, nem rejeita. A gente vê a base incessantemente presente na multiplicidade de significados que as coisas podem ter. Quando a gente olha uma coisa, pensa que é algo e aquilo é uma outra coisa, a gente vê que a gente tinha construído. Mas se a gente vai comer alguma coisa e acha que está comendo aquilo que a gente achou que era, a gente não nota. Mas se a pessoa se frustra, ela nota que ela tinha construído alguma coisa. Né? É assim. Só que, por exemplo, os olhos podem construir de um jeito, mas quando a pessoa come, ela constrói de outro jeito também. O sabor constrói de outro jeito. Aí, dependendo como for, a pessoa começa a gostar daquilo, por incrível que pareça. Então, quem lida com culinária, lida com a vacuidade, diretamente. Fazer o quê? Né? Diretamente, né? A doutora Catarina ali, um minutinho. Aqui é a mesma pergunta, deixa ela falar. Né? Ela vai enriquecer a questão. Não, é a Catarina. Deixa ela estava na frente. É a Catarina ali. Depois volta. Okay. Pra... Obrigada. É dentro da mesma pergunta da Estela, sobre o tsog e sobre as substâncias. Ontem, quando eu estava tentando localizar uma determinada palavra que nas bênçãos e nas transformações dessas substâncias que estão contaminadas com os nossos venenos, surge uma outra substância. Pela primeira vez eu li uma palavra que eu nunca tinha me dado conta. Estou tentando achá-la, mas ela tem um nome específico. É como se essas nossas substâncias pudessem ser transformadas dentro de um outro espaço, acima da nossa consciência, e a gente se tornasse uma manifestação disso. Então, essa substância, que eu acho que vem desse ponto último, é que eu queria tentar achar o nome dela e que se falasse um pouquinho, que eu acho que tem um pouco a ver com o que ela falou. A gente entra com os sentidos sensoriais, mas eles são transmutados nessa substância, que agora estou tentando achar aqui e não consigo. Hã? Oh? É parecido com Samaya, mas não é Samaya, é um nomezinho parecido. Pode ser a substância Samaya também, mas pode ser Amrita também. Como é? Amrita. Pode ser, mestre. Eu não tenho certeza, mas é uma outra substância que eu não põe, fiz assim, põe, meu vagalume acendeu assim. Então é isso. Por exemplo, quando. Aí está todo mundo aqui, né? Aí as substâncias estão todas ali. Só que elas não são substância, aquilo é comida, né? A gente diz, de A vem uma taça de crânio igual ao Dharmadhatu. Assim. De Om, os prazeres sensoriais do mundo, da experiência fenomênica, aspecto comum, dispostos dentro como tsog. Então, nesse momento, as substâncias, ou seja, a comida se torna tsog. E quando ela se torna tsog, ela se torna amrita. Ela se torna substância samaya. A gente faz assim, então o nosso olhar agora não é assim, haha, vou atacar a comida, não. A comida é o campo onde eu vou fazer a prática. Então o olhar muda, quando o olhar muda, aquilo a gente não chama mais de comida, a gente vai chamar de amrita, vai chamar de substância samaya. Com o rum, ele se transforma no jogo da sabedoria primordial da suprema felicidade sublime. Suprema felicidade sublime diz respeito à lucidez. Com o ri, as hostes de deidades das três raízes se deleitam e se satisfazem. Om, ha, hum, ri. Então o pessoal só começa a se levantar depois. Aí quando ele diz om, ha, hum, ri, todo mundo se levanta dignamente. São os daquines do espaço básico que pegam aquilo e vão levando a substância samaya para cada um. Assim. Aí nós vamos fazer a prática. Ou não. Mas era isso. Assim. Aí aquilo todo. Aí todo mundo super concentrado, lúcido. Assim, né? Essa é a prática, né? No final a prática toda vai cessar com a
Lama. Dissolve a construção. Aí nós repousamos no espaço básico antes das construções. Voltando aos vagalumes, né, não me querendo comparar com o Shakdu Rinpoche, mas eu noto assim, que a minha história dentro do budismo, eu tenho uma relação que começou mais ou menos pelo Zen, lá na minha adolescência, e isso é um movimento cíclico, né, que se repete, e como acontece essa questão da perda da visão, da conquista da visão de novo, eu percebo, claro, que isso vai acumulando um conhecimento, acumulando uma experiência, mas há um ano atrás eu me separei da minha esposa, que eu estava entre namoro e casamento, estava 20 anos, e vinha de uma fase de 4 anos de prática regular, estava me sentindo muito bem, inclusive, né, essa lucidez que me abriu, eu percebi que o casamento já não fazia mais parte do meu contexto, a ideia era justamente me dedicar mais ao Dharma, a gente conseguiu criar um JEB lá na região, estava ótimo, estava perfeito, daí fui morar sozinho, continuamos com o JEB, e me parecia que na época não tinha retorno, né? Só que a questão da própria separação, principalmente pela questão do censamento da minha filha, eu tenho uma filha de 6 anos, fez eu cair no mundo dos infernos, assim, que agora eu estou começando a sair. Foi um ano, assim, talvez o pior ano da minha vida. Mas isso também já tinha acontecido antes, né? Um período de lucidez que sucedem a períodos de extremo sofrimento, esse ano que passou mesmo, 2016, para mim foi um ano caótico. Assim, eu tive que, para ter uma ideia, até uma internação, né, numa clínica, eu tive agora isso brota também do nada, assim, quando eu vejo, parece que dá uma bênção e eu começo a me reaproximar e aquilo começa a funcionar. Claro que tudo isso que eu passei também já é um acúmulo de experiências, né? Eu vejo agora até como uma bênção tudo o que aconteceu. Na verdade, eu não estaria aqui de novo e talvez melhor do que eu estava antes. Mas como isso acontece? E agora eu realmente toquei a toalha e samsara nunca mais, né? Eu não, a minha ideia é me dedicar agora. Eu já vi que perdi a batalha. Enfim, mas... E daqui a pouco, se isso acontece, eu passei 4 anos, né, assim, praticando, dedicando. Tive a bênção de ter, e tenho ainda, na verdade, ela está de retiro, a Marcinha como minha tutora. Enfim, estava tudo, e daqui a pouco, samsara vem assim com força total, e uma bolha quase que de aço me escraviza. E daí, dentro dessa bolha, né, que eu estava, negativa, digamos assim, os ensinamentos perderam completamente o significado. Eu olhava assim, tentava, né, artificialmente, inclusive, né, criar méritos, né, mas perdeu completamente o sentido. Daí, de uma hora para outra, isso vem vindo, e já começa a florescer, assim como também, independente da minha própria vontade, né, se isso é possível. Uhum. É, mas eu sei que também envolve também uma vontade, uma disciplina de manter, né, essa visão. É quase uma bipolaridade espiritual, assim, que acontece de tempos em tempos. Né, de a cada, talvez, se eu vou olhar assim, a cada 4, 5 anos, isso meio que acontece. E agora eu tenho medo de, daqui a 5 anos, aconteça outro problema. Como que isso é explicado, se é que tem uma explicação para isso? Né? Obrigado, Lama. Obrigado por estar aqui também. É muito bom estar de volta e... Bem-vindo. Para mim é muito importante estar aqui. Prazer de volta. Prazer te rever aqui também. Essa é uma boa pergunta, né? Mas, essencialmente, se tu olhar, tem uma conexão kármica com uma entrada numa bolha, né? Aí tu não consegue abdicar de ter que trabalhar aquilo dentro da bolha. Agora, quando você está trabalhando dentro da bolha,
a bolha se torna um mundo. O detalhe é que a bolha não precisa se tornar um mundo, tu pode operar dentro da bolha desde uma base livre. Aí tu usa a base referencial, opera dentro da bolha, mas tu não te sente alguém da bolha ganhando ou perdendo. Se aquilo afetar, existe uma coisa que é chamada, por exemplo, a perturbação mental, ela é chamada em tibetano de Sok Lung. Então, Sok, segundo Longchenpa, corresponde à vida, assim, à energia da vida. E Lung é o acionamento. Então, por exemplo, se tu está dentro de uma bolha onde o personagem se sente afetado na sua existência, então brota uma reação que é chamada Sok Lung. Né? A reação Sok Lung é um pouco assim, por exemplo, não aperta um gato contra um canto. Se tu apertar um gato contra um canto, ele vai virar um tigre. Brota Sok Lung. Né? Ou seja, ele é ameaçado, ele faz qualquer coisa. Então, Sok Lung é a energia que brota a partir da sensação de ameaça. Então, a gente tem um princípio de refúgio no samsara ligado à vida. Então, esse princípio de conexão ligado à vida, ele pode produzir Sok Lung. Então, quando a pessoa está com Sok Lung, ela perde a capacidade usual do bom senso que ela gerou dentro de uma perspectiva equilibrada. Assim, né? Assim. Então, em geral, a noção de loucura no budismo, ela parte da experiência de Sok Lung. Ela é sempre Sok Lung. Ela pode ter vários tipos de cenários, esse Sok Lung. Né? Mas a pessoa não entra numa perturbação grave sem se sentir afetada na sua existência, ameaçada na sua existência. Assim. Isso é uma coisa bem grave. As identidades, assim, de algum jeito. Também tem uma ilusão que brota para nós, assim. Isso eu vi, assim, em vários casais também, né? Por exemplo, a pessoa, ela pensa que ela é aquele personagem que está na relação. Mas aquele personagem da relação, ele necessita da relação. Então, quando a relação termina, aquele personagem, ele muitas vezes fica sem base. Então, as várias manifestações positivas e negativas, o que a pessoa era, é assim. Então, naturalmente, dentro das relações, existem coisas positivas e existem coisas negativas. Mas as coisas positivas não são da pessoa, do mesmo modo que as negativas não são. Né? Mas a pessoa, olhando as coisas negativas, ela quer, eventualmente, melhorar ou cortar alguma coisa, ela vai até o ponto de cortar tudo. Quando ela corta tudo, ela corta o aspecto positivo também. Aí, de repente, a pessoa não consegue surgir daquele modo, porque ela operava dentro de uma bolha, literalmente, né? Com muitos elementos, inclusive o parceiro ali dentro. Né? Então, às vezes eu vejo assim, os homens se frustram por isso, né? No caso, um pouco assim. Mas eu vejo também, as mulheres também se frustram. Assim. É como se elas gerassem um sentido de poder que vem na relação. Depois, quando aquela relação termina, a pessoa afunda. Ela não, até ela encontrar um lugar para pôr o pé e poder de novo levantar, pode passar um tempo onde a pessoa não sabe nem o que ela é, onde é que ela está, o que ela deve fazer, quais são as prioridades. O homem, no caso, no meu caso específico, e acho que na maioria das separações, sim, perde mais o referencial, porque sai de casa, muda, sim, completamente, é. Né, a realidade, sim, física, entre aspas. Né, fica mais longe dos filhos e tal, então é mais... E as mulheres, com certeza, né, têm muito mais força, muito mais resiliência, né, do que nós para lidar com frustração e com sofrimento. Isso fica bem claro, a minha relação, que eu pedi a separação, a minha esposa não faltou um dia de trabalho. Eu fui parar numa clínica. Né, então... é bem desigual, né? E o budista era eu. Mas, com certeza, ela que é a culpada. Não cortem esse pedaço.
gente está rindo aqui. Assim, mas a gente tem que rir um pouco, sabe? Melhor, assim. Melhor rir do que levar a sério. Assim. A gente vai rindo, aquilo vai ficando arejado, a gente consegue andar. Né? Já voltou lá, conversou com ela de novo? Assim? Já voltou lá, conversou com ela de novo? Assim? É. Espera, quem sabe você reconsidera assim, alguma coisa, gente. Não, não é o caso. Então tá bem. Você ouviu, não? Deixa ele um pouco quieto. Não, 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 você não ouviu nada, viu? Isso é um perigo verdadeiro. Leozinha, tem. Por favor. Oi. Oi, Regina. Tá bom, então. Aqui, ó, você, a sua palavra foi caçada. Você não é assim. Já passo para ti, Regina. Tá bom? É incrível que esse negócio que aconteceu com ele, seguido acontece comigo. Assim, uma, depois outra, depois outra, depois outra. Assim. Bom dia. Não. Quantas já estaria assim, eu conto? Não, eu quis dizer, esse negócio de sobe e depois desce, depois sobe e depois desce. Aí eu quero... E aí sempre que quando eu tô vendo que eu estou bem lá embaixo, assim, aí eu venho para um centro de Dharma. Né? E quando estou em Porto Alegre, é aqui no CERP que eu venho. E funciona? Funciona. Roberto. Por incrível que pareça, funciona. Né? Mas, isso é incrível. Mas eu queria fazer essa pergunta. Será que esse teatro que tem na Terra, no planeta Terra, há 10 mil anos atrás, até hoje, esse teatro sempre vai acontecer? A Terra sempre vai ser assim, um laboratório para a pessoa conhecer a matéria e a dualidade, e sempre vai ter só 20 mestres ou algum, e isso vai ser sempre meio que secreto, e só menos de 1% vai conhecer o Dharma, e a meditação nunca vai entrar no primeiro grau e no segundo grau, no ensino fundamental, no ensino médio, e no ensino fundamental e na faculdade. Nunca vai ver assim uma coisa tipo iluminação em massa. Tudo sempre vai ser torto assim nos próximos, até alguém, sei lá, enlouquecer totalmente. Se continuar nessa desgraça, ou se endireita, ou quem sabe alguém até destrói o planeta com essas armas nucleares. Ou então se endireita, vai tudo para o Dharma. E será que se todo mundo vai para o Dharma, depois não vai ter graça, tudo vai estar tudo perfeito? Será que é sempre... Ok, obrigado. Sabe como é que é o nome dele? Ele deveria dizer, e o meu nome é Rô. O nome dele é Rô mesmo. Rô. É um deles, né? É. Esse é um nome sannyasi ou é o nome mesmo? Assim? Meu nome, meu pai me deu, é Roberto Rô. Rô. E ele já era Rô, teu pai? É. Tá bom. O de sannyasi é outro, é Atmo Namatiti. Tá Pense. Bom. Pá. Bom, é para responder, né? Porque parecia uma declaração. Assim, né? Mas. A pergunta não está bem formulada. Porque, por exemplo, se a gente formular aqui na Terra, isso, aquilo, pronto, já estragou tudo. Aqui não é aqui na Terra, entende? Aqui é um mundo mágico. Entendeu? Viu, Rô? É assim. Aqui é um mundo mágico. Aí, se a gente constrói um mundo mágico dentro de uma perspectiva da roda da vida, né? Mas... Como vêm os mestres, eles vão lá e largam uma bomba dharma dentro do mundo ilusório, né? E aquilo começa a propagar, né?
Então, eu acho que a gente está num tempo bom, assim. Eu acho que o Rajneesh viu aquilo, Buddha Field, né? Eu acredito que vai haver isso. Não, não vejo propriamente um obstáculo para que a gente se torne lúcido das coisas. Não vejo realmente. Eu acredito que pode acontecer mesmo, assim, um número grande de pessoas começar a se dar conta das coisas. Né? Nesse tempo, a gente não tem muita concorrência. O Samsara não está podendo concorrer, entende? Porque o Samsara está super desarticulado, né? O Samsara está com problemas, assim, por todo lado. Como é que eu vou dizer? A duração dentro do Samsara, os tempos de duração dentro do Samsara, eles estão curtos. Né? Então a ilusão ela é curta. Aí tu, um pouco de ilusão, aquilo já cai. Aí tu avança mais um pouco, cai. Na visão budista, esse é um mérito do reino dos seres humanos, que a ilusão dura pouco tempo. Então aquilo, a gente vai tendo uma fragmentação, depois outra, depois outra, depois outra, lá pela frente a gente para. O que, que é isso? Então a gente tem a tendência a olhar com mais profundidade. Aí vai ultrapassando esses obstáculos. Assim, né? Assim, no reino dos deuses, eles são estáveis por um longo tempo. Então, eles não têm essa oportunidade de ter as frustrações que nos levam adiante. Né? Eu acho que realmente é possível que alguma coisa aconteça. Assim. Lama? Oi. Que? E sobre a prática de chá. Oi. Eu acho que sim. Eu acho que a meditação vai ser incorporada como uma atividade importante. Assim. Já está sendo incorporada, né? Já está sendo incorporada. Assim. Ela já tem boas experiências de meditação em vários âmbitos, assim, né? Mesmo na universidade, né? Eu espero que a meditação seja obrigatória, assim. Ou meditação, uma coisa pacífica, assim. Por favor, Rodrigo. Assim, relacionado à prática de chá, especificamente shamatha, ou quem tem conexão com essa prática, né? E que leva a eventuais estados de absorção. Então, parece que a gente vive em estados particulares o tempo todo, estados particulares de samsara. Né? Então, assim, às vezes, não sei se dá um desânimo de um estímulo que a gente tem, ou né, uma linguagem que tem para o esforço, para buscar essa prática, mas, ao mesmo tempo, não se fixar isso. Assim, como equilibrar isso? Assim, sabe? Como não desestimular assim, né, para seguir esse caminho? Quando a pessoa pratica, quando a mente fica mais estável, a pessoa consegue olhar cada coisa com maior clareza. Então, esse é o objetivo da mente mais estável, né? A pessoa poder olhar as coisas com mais clareza. Então, ela já vai fazer uma outra coisa agora. Quando ela olhar com mais clareza, ela vai ver o aspecto luminoso e vazio, que já é uma outra coisa. Aí, quando ela olhar o aspecto luminoso e vazio, ela vai reconhecer o aspecto não dual, que é uma outra coisa também. A pessoa não consegue seguir o caminho fazendo sempre a mesma coisa. Assim, melhor poder trocar durante essa vida, não precisar outra vida para depois trocar. Assim, melhor não se fixar. Né? Eu acho possível isso. Acho possível. Chefe de disciplina, Maharaja. A gente se fixa, ele pá. A Regina ia falar. A Regina aqui, por favor, ela está na fila aqui já há um tempo. Eu não sei se eu entendi direito a meditação não dual que você explicou, de olhar para o céu. Isso é não meditação. Mas
uma das portas para esse aspecto não dual pode ser o céu mesmo. Mas aquilo não é um raciocínio. Tu não olha para o céu e raciocina, né? É quando tu olha para o céu, não tem objeto. Então, quando não tem objeto, tu está muito perto de repousar numa condição sem objeto. Porque, por exemplo, quando tu olha para objetos, tu discrimina. Então, tu surge um par, objeto, observador. Observador, ele surge junto com o objeto e o objeto é sustentado. Vocês, com certeza, já perceberam que o objeto é sustentado, mas, de repente, ele se perde, né? Ele se perde porque ele é sustentado, ele é artificial. Então, o estado da mente, ele se desloca e começa a produzir outros pares de objetos observadores. Mas tem alguma coisa não dual que se torna dual. Então, aqui nós estamos olhando esse aspecto não dual que está sempre presente, que vai se tornando dual de um jeito, dual do outro jeito, dual do outro jeito. Se a gente fosse o resultado daquela dualidade, a gente não surgiria de um outro modo, de um outro modo, de outro modo. Né? Então, tem isso. Aí tem, na tradição tibetana, como outras tradições também, eles usam o céu como um exemplo. Né? Tu deita e olha para o céu. Como o Buda explica, o espaço, ele, na categoria dual, o espaço é a ausência de estímulo. A ausência de estímulo não é ausência de objeto, é ausência de estímulo, porque pode ter coisas que tu não vê. Tu poderia, se tirasse uma fotografia com infravermelho, tu via. Aqui tu olha, não vê. Mas, então, o espaço é o espaço mental. Mas o espaço físico, aquilo que surge como espaço físico, é algo que não tem objeto tangível aos sentidos físicos. Então, aquilo que não tem objeto tangível aos sentidos físicos, tu sente como o espaço livre. Só que o espaço livre, aí tu olha a coisa da sabedoria do espelho, né? Aí o espaço livre, sem objeto, ele é o par do estado livre da mente sem objeto. Ele é, vamos dizer, o espaço é o espelho mágico que reflete a condição livre da mente. O espaço é isso. Né? Do mesmo modo que, por exemplo, uma fotografia é o espelho mágico que reflete o filho. Ainda que ele não seja o filho, mas ele reflete. Aí o espaço livre é o espelho mágico que reflete a mente livre. Então, se a pessoa tiver esse raciocínio na mente, ela não consegue. Porque ela não está com o espaço livre na mente. Ela está com o pensamento sobre o espaço livre na mente. Mas se a pessoa repousar no espaço, ela foi introduzida de modo não dual, não cognitivo, não separativo, aquilo que está incessantemente presente, que é a base da mente. Aí se a pessoa deitar, olhar para o espaço e dizer, eu vou entrar nisso agora, ela não consegue entrar nunca, nunca, nunca. É a mesma coisa que a pessoa, por exemplo, vamos supor, uma experiência que vocês talvez tenham assim, a pessoa, ela começa a racionalizar sobre o amor que ela sente com alguém. Aquilo não vai funcionar, entende? A pessoa, eu amo ou eu estou pensando que eu amo? Aí pronto, deu um problema na relação, ele deu um nó ali, né? É assim, agora não sei se eu estou mesmo ou estou achando que sim. Né? Será que amor é isso? Aí começou a raciocinar, pronto. Aquilo virou um problema virginiano, assim, eu não sei bem o que. Assim, né? Aquilo não vai dar certo. Então, ou a gente entra mesmo no samsara e flui ali por dentro, assim, livre. Vou começar a olhar o samsara, não sei se isso é, se não é, não sei se é assim. Aí aquilo não funciona. Então aqui é isso, né? Aí tu recebe uma transmissão. Deita e olha para o espaço.
professor. Mas e aí, o que vai acontecer? E se eu ficar muito tempo, vai arder o olho? E é para piscar ou não é para piscar? Eu respiro ou não respiro? Eu engulo a saliva ou não? E se tem formiga, como é que eu faço? É aquela, não vai adiantar nada. É pronto, desiste. É assim. E quanto tempo seria? Quantos minutos por dia? Quantos dias? Menos. Aí aquilo não vai funcionar. A pessoa usou essa mente, aquilo... Aí todo mundo... Aquele ser, mas e isso? E aquilo? Ele escreveu um livro sobre o espaço. Eu e o espaço. É um perigo verdadeiro. Não é que o livro sai, sai. Mas esse é o ponto, né? O espaço é o espelho mágico que reflete a dimensão livre da mente, né? Mas se tu meditar sobre aquilo, se tu não meditar sobre aquilo, a gente tem que meditar fazendo o que tu não está meditando. E como é que tu medita fazendo o que tu não está meditando? Eu não tenho a menor ideia, mas... E assim, esse é o ponto. Isso é a garrafa pontilhada que nunca existiu, quebrando. Só coisa fácil. É que isso parece complicado, mas não é, né? É que tu começa a explicar, fica complicado. Estragou tudo. É como receita de bolo. Tu pega a farinha. Agora a farinha tem que ter uma granulação, não sei do que. Aí tu começa a complicar. Se quiser complicar, deu. Assim, né? Qualquer coisa, se tu quiser complicar. Aí tem que inventar outra. Aí tem que inventar uma outra coisa. Como meu amigo que recebeu uma receita de pão, né? Aquilo eu achei maravilhoso. Assim, né? Aí não deu certo. Mas por que não deu certo? Ele voltou lá para... Para a cozinheira lá, por que que não deu certo? Como é que ficou? Ah, ficou baixinho e duro. Não sei se alguém já fez pão baixinho e duro. Aquilo ficou baixinho e duro, farelento. Nossa, que estranho isso. Você botou fermento? Botei. E o forno estava ligado? Você deixou descansar? Aquilo não cresceu quando descansou? Não, não cresceu. Não cresceu? Mas você botou fermento? Botei. Misturou bem, misturei. E aquilo era farinha de trigo mesmo? Era. Farinha de trigo. Botou óleo? Botei. O que mais que você botou? Eu botei, não sei lá, ele botou mais alguma coisa assim. E não funcionou. Quanto tempo ficou no forno? Você untou a forma? Untei. Botou dentro do forno? Untei. Você botou água? Ah, tinha que botar água? Ah, tá. Ah, sim, faltou água, pessoal. Tinha tudo, faltou água. Aí ficou o quê? Um negócio lá que farelento, assim, seco. É um detalhe, mas qualquer pessoa sabe que tem que botar água, né? Pão, bota água, né? A pessoa... Homens, claro. Então é assim, a gente tem uma receita que pode não funcionar, né? Aí, para não deixar apegado, dizer a meditação da não meditação. Porque se fica. Se disser que é meditação, é do tchom, não meditação. A gente já não sabe se tu medita ou não medita. Assim. Mas aí, por exemplo, isso é a apresentação do espaço. Só que esse espaço, pessoal. Baixo o olho, assim, o espaço está sempre presente. Não importa qual a dualidade que eu esteja operando, o espaço está ali. Está operando junto. Ha! Ele é o espaço que se esconde atrás da forma. Se esconde atrás da dualidade dos mundos e das aparências. Está ali o espaço. Viu, Rô? É isso. Por isso que você não afundou, que tem aquela coisa, depois cai, mas não afunda. Esse aqui é o mistério. Como é que a gente afunda, mas não afunda?
Sentiu? Oh, é isso. Isso. Estamos todos salvos. Mesmo sem entender nada. É muito interessante isso. Bom, já que estamos salvos, vamos indo, né? Então nós vamos fazer a dedicação. Entendeu, Tata? Você não vai recuar disso, Tata? Não? Então, bom. Nós vamos fazer essa experiência, um laboratório importante. É assim. Aí, Jesus, não vai mais chorar por causa do Ernest? Eu vou ter que explicar que Ernest é um cachorro, né? Senão eles vão pensar o quê, né? Dizer assim, o Ernest é o cachorro da vida da Giz. Mas tem que explicar que é um cachorro de quatro patas. Não é assim um cachorrão, é um cachorro. Atrapalhado que eu sou aqui. Então, que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Compaixão, Sua Santidade o Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surgem em nossa mente. Então, estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Façam a doença, a guerra, a fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão em vidas futuras possa eu planejar todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres, Budas e Bodhisattvas em conjunto. Seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito e riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para elas. Chime kunye pe mazambava
Som Rab Jan Kin Sei No Pai Gar Kyo Wan Chu Tru Ki Tru Pei Ku Ku Tse Zen Trin Tar Chin Shu Chi Me Kun Ye Pe Ma Zan Bawa Som Rab Jan Kin Sei No Pai Gar Kyo Wan Chu Tru Ki Tru Pei Ku Ku Tse Zen Trin Tar Chin Shu Don Jugon Pedin La Papa Bota Sonye Drud Seu Wei Jason Verin Chen Lame Jando Jen Don Yandrus Don Jugon Pedin La Papa Bota Sonye Drud Seu Wei Rin Chen Lame Kod Seta Den Le Me Jando Jen Don Yandrus Don Jugon Pedin La Papa Bota Sonye Drud Seu Wei Rin Chen Lame Kod Seta Den Le Me Jando Jen Don Yandrus Pandem dengue ne chipo tempa yorin ne padan tempa zimpe Nakutse gyat santan gyorchi Du su sanje guru rinpo Che nyodrup konda deva sa du du drapo za so wa debso chingi lab tu so chinan san ve bar che Dan san palonji drupa chinji lo ome ahum benza completos e infalíveis do Sutra e do Tantra são a tradição de doutos e realizados detentores da sabedoria intrínseca. É página 45 que esses ensinamentos da escola da tradução antiga, a essência dos ensinamentos do sábio, possam florescer e durar neste mundo. A extensiva tradição da transmissão de Padmasambhava é a escola da tradução antiga da grande perfeição. Do John Limpa é o sustentáculo desses ensinamentos da essência definitiva,
que seus profundos termas possam ser preservados pelo estudo e pela prática, para que não diminuam até o final da existência condicionada. Que a extensiva tradição do grande ordem se estenda como espaço e o esplendor dos tesouros espirituais, que são sua atividade iluminada, brilhe pelas 10 direções. Que os sinais da virtude irradiem-se até preencher os cantos longínquos da terra e os ensinamentos durem e floresçam. Que a grande tradição do Abade Shantirakshita, do mestre Padmasambhava e do rei Trizondeutsin possa florescer e permear os 3 reinos. Que a presença das 3 joias nunca se separe do fluxo mental dos seres, assegurando assim o sublime bem-estar através dos 3 tempos. Quem lome chosun urin lote zalin drogyo chosun amadang midral do sungele cho. Então, obrigado. Então, até de repente. Agora vai ter esse festival de primavera, né?